festival de aniversário. Compre com os cartões Leroy Merlin e concorra a 12 carros zero quilômetro. Aproveite, tem oferta em tudo que é seção. Tijolo, cimento, o que precisar para o banheiro, para o quarto, para decoração. E você paga tudo no cartão. Festival de aniversário, 12 anos de Leroy Merlin. Aqui é assim, tem preço baixo e tudo tem. Leroy Merlin, a casa da sua casa.